Nenê. Ó, papai. Fala que o neném não é cheiroso. Fala que o neném é muito cheiroso. Fala que o neném é bem cheiroso. Como é que é a risadinha? Fala que o neném é bem cheiroso. Falam que o neném é bem cheiroso. Falam. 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 Neném. Olha o cabelo do neném, o tamanho, olha. Pega no cabelo, passa a mão no cabelo. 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 Passa a mão na orelha. Na orelha. Na orelhinha. Coça o cabelo. Coça a orelha. Coça a orelha. Ó. Eita. Coça a orelhinha. Eita, neném. Neném, pra onde vai, neném? Tchau. Tchau, vem cá. Vem cá, neném. Neném, tá maluncando aí, sai daí, sai daí. Sai daí. Sai daí. Sai da bagunça aí, rapaz. Oxe, menino.